Mel. Eu vou te dar o nome de Mel. Mel, a docinha. A cachorrinha que vai me salvar, não vai? Não era pra eu ter saído daquele lugar, Senhor. Aquela carinha tava melhor que aqui. Eu vou pegar um resfriado que vai doer muito. Quer saber? Eu vou ir pra outro lugar. Vai que eu acho um lugar bom. Vamos, né, Mel? Vamos, né? O que vocês estão fazendo aqui? A gente tava passeando com a nossa mãe e ela nos largou aqui com a nossa cachorrinha. E a gente tá precisando de ajuda, a gente não sabe como voltar pra casa. Essa cachorra é aquela que apareceu ali. Sério, ela fugiu por um instante, mas ela voltou, né, Mel? Calma aí. Nós podemos virar um quarteto. Quarteto Fantástico! É! Yeah! Fantástico, cadê o Gui? Somos o Quarteto Fantástico. Vamos procurar o Gui. Vamos lá. Gente, nós dormimos para nós se descansarmos do nosso corpo e hoje nós vamos procurar o Gui. Então vamos lá. Cadê você, Gui? Gui? Cadê você, Gui? Gui! Meu Deus, a gente achou o Gui. Gui! Ajudem ele, gente. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really. Achamos o Gui. Somos o Quarteto Fantástico. Achamos o Gui. Vem, Gui. Cumprimos a nossa missão. Até o próximo capítulo. E no próximo capítulo irá ter muitas mais coisas legais. Tell you all the story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money flow. I found that little mouse 'cause I'm an albatross.